Calma! Ai, meninas! Bom, eu não aguentei esperar e vim pra você. Olha o que acabou de chegar! O que será isso, hein? Gente, presente do meu amor, tá? E eu vim abrir junto com vocês. É da loja Magazine Luiza, tá bom? E acabou de chegar. O prazo que ele falou que o presentinho ia chegar era até o dia 23. Mas chegou com uma semana. Eles me deram 11 dias de espera, mas chegou com uma semana, tá? Então, acabou de chegar, como eu acabei de dizer. E eu vou abrir pra vocês aqui agora. Eu não abri ainda, eu vou abrir agora. Vem esse saquinho azul, tá? Eu acho que você já deve ter a mínima ideia já de do que é isso aqui. Então, maquiagem. Não é maquiagem, cara. Então eu vou lascar aqui o saco. O que será? Ah! Minha câmera! Minha câmera, gente. Saco bolha, que não tem bolha nenhuma. Tá? Pera aí! Vem aqui o papelzinho nota fiscal. No Magazine Luiza, tudo certinho. Depois eu vou ler. Tá? E vou botar tchuquinho aqui porque eu tô de vestido, tá? E minha câmera da Fujifilm. Tá, meninas? É, depois eu passo direitinho pra vocês quanto custou, tudo certinho, tá? Aí eu vou abrir aqui. Mas depois não, vou dizer logo pra vocês. Essa câmera aqui da Fujifilm, tá? Quase lascando a caixa. Abri. Ai, que complicação. Ela custou, tá na promoção na Magazine Luiza, pela internet, de R$499, tá? Saiu tudo por R$501, junto com o frete foi R$2,50. Aqui ela vem com o manual de instruções, que eu vou ler, Fujifilm câmera. Essa aqui é a S4800, tá, meninas? Esse aqui é o manual dela. E ela vem assim, na caixinha, tá? Ela vem com 4 pilhas carregável. O ruim dela é porque ela é a pilha, tá? Mas tá de bom tamanho. Vem com a tampinha da lente. O cordãozinho. Esse é bem grossinho. O que eu vi nos vídeos que eu assisti não é assim tão grossinho. Ela vem com cartão de 8 GB, tá? O cabo e a câmera. Ela não vem carregador, mas como eu já tinha comprado o carregador, então não tem problema. E eu vou comprar mais 4 pilhas adicionais. Bom, ela é assim. Ai, gente, que emoção! Ela é assim, tá? E eu tô de cabeça pra baixo. É desse jeito. Tem 300 vezes super zoom, tá? De 24 do zoom. Acho que é milímetro aqui. Aqui dela aqui é o flash. Você aperta aqui, ele sobe. Flashinho. Então aqui são os comandos. Tá? Super linda pra vocês. Aqui você coloca a pilha aqui. Tá? A pilha e o cartão. E ela grava em HD. Ela não é Full HD, mas ela grava em HD. E eu já vi alguns vídeos, o pessoal gravando com ela e eu amei. Então aqui minha câmerazinha pra vocês. Ai, que felicidade, né? Então vai ter vídeo. Vai ter vídeo em boas qualidades, tá bom? Eu amei o presente do meu amor, é claro, né? Então eu amei, né? E vamos que vamos. Mais uma coisinha pra melhorar nosso canal. Agora a Lili vai, né? Então, ó o vídeo pra vocês. Beijinho, beijinho. Vai, vai.